isso aí, galera. Como prometido, vídeo novo e com participação especial. Essa semana, estamos trazendo para o canal um tema do Dragon Ball Super. A gente vai pegar as músicas antigas, mas também as músicas novas e fazer aquele repertório para vocês. Eu preciso da ajuda do Ronilson, um grande violinista com quem eu tenho a oportunidade de trabalhar. É ou não é, Rony? É isso aí, Brunão. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com você e tenho certeza que vocês gostaram. O Rony falou tudo, então não se esqueçam. Inscrição, like, vocês com a gente nas redes sociais e semana que vem aquele encontro marcado. Um grande abraço, até mais e valeu!